Depois volta, depois é. volta. qual o mais frequente que perguntou assim: direto, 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 tanto os inscritos Pedro, como alunos. Enfim, é, eu acho assim: depende do momento, porque como a legislação de trânsito ela muda Dinâmica, muito, né? Muito, muito. Pra você tem ideia: a gente tem um código de trânsito que tem aí 23 anos, é 98, 2021, é 23 anos, já foi alterado por 40 leis. E já foi complementado por mais de 800 resoluções do contrato. Ah, tem gente que nem entende direito. Mas qual é a diferença da lei e da resolução? Basicamente é assim. A lei estabelece regras gerais, mas o detalhamento vem na resolução. A lei diz que tem que usar capacete na motocicleta. A resolução diz como tem que ser o capacete. Que e é o isso? seu uso. Basicamente é isso. Porque não pode estar. Tá Todas as regras na lei, porque se muda alguma coisa, você vai ter que mudar a lei. Então a resolução é mais fácil de mudar, né? No caso do, do, do Contran. Então, assim, por exemplo, hoje estão perguntando muito sobre o exame toxicológico. Que é aquele exame que motoristas das categorias C, D e E têm que fazer. Eu vi que você postou alguma coisa sobre no isso. Foi o vídeo de anteontem. Foi. É, o prazo, limite, está terminando? Como é que. É, porque é o seguinte. A lei já. É, vou tentar não ser chato, mas assim. A lei determina que quem tem categoria C, D e E tem que fazer o exame toxológico. Aquele que vai olhar 90 dias para trás se o indivíduo fez ingestão de alguma substância psicoativa. Aí vai pegar anfetamina, maconha, é, não pegar álcool. Né? O álcool ele é fiscalizado na hora cocaína e tal. É, a lei já dizia que ele tinha que fazer a cada dois anos e meio não só na renovação. A cada dois anos e meio. Só que na última alteração é, é, estabeleceu uma multa para quem não fez. Eita. Basicamente era assim: antes você tem que fazer, mas se não fizer não acontece nada. Agora, de sério, se você não fizer multa de mil e quinhentos suspensão do seu direito de dirigir por 90 dias. Então, como esse prazo? Está finalizando agora, 30 de junho. Para quem está com a CNH vencida, porque muita gente está podendo ainda dirigir com a CNH vencida por causa da situação do país, né, de saúde. Está é, com a CNH vencida ou vai vencer até 30 de junho. O exame toxicológico tem que ser feito até 30 de junho. Aí depois tem um calendário mês a mês até o final do ano. Então, se eu pegar agora, de 10 perguntas, 9 são relacionadas a isso. Eita, e, e às vezes as pessoas não têm paciência de assistir o vídeo. Sabe que o vídeo é sobre aquele assunto, a pergunta dela está respondida no vídeo, mas entra e quer saber logo, porque, como você tem que fazer um vídeo que abranja todas as possibilidades, talvez o que ela precisa saber está no meio, no fim. Entendo. E...